venha dar ouvido ao que o Senhor fala, que Ele usa os seus vasos, os seus profetas, né? Aleluias, homens e mulheres de Deus. Aleluias, que a gente possa ficar atento e não despercebido na presença do Senhor. Porque o Senhor é aquele que avisa e livra. Aleluias, louvado seja Deus. Ele fala e Ele faz. E eu agradeço a Deus pela minha oportunidade nessa noite. Amém, igreja. Deus é fiel, né? Se coloca de pé. Vamos receber o diácono Douglas, amém? Que vai estar dando continuidade no culto, amém? Recebe o servo do Senhor e as palmas bem fortes para Jesus. Glória a Jesus. Amém, igreja. Cumprimento a igreja mais uma vez com a paz do Senhor Jesus. Amém. A igreja ainda é de pé. Amém. Vamos fazer um minuto de oração. Amém. Oração de Pentecostes. Os irmãos que são batizados, dá lugar para o Senhor nessa noite. Quem não é, fecha o teu olho. Começa a dar glória. A glória que Jesus vai te encher nessa noite. Amém, igreja. Amém, igreja. Glória a Jesus, amém? Vamos orar. Soberano Deus, eterno e maravilhoso Pai, Deus de poder, Deus de graça, Pai, aqui estamos, ó Pai, diante da Tua presença. Meu Deus e meu Pai amado, ó Pai querido, Senhor da glória. Meu Deus, primeiramente, ó Pai, eu quero te pedir perdão, ó Pai amado, pelas minhas falhas, meus pecados, meu falar, meu agir. Meu Deus, eu quero te pedir perdão, ó Pai amado, ó Pai querido. Meu Deus, por tudo aquilo, ó Pai amado, que eu fiz, que eu falei, que eu pensei que não te agradou. Meu Deus, meu Pai, aqui estamos, ó Pai. Meu Deus, meu Pai amado, neste momento de oração, meu Deus, buscando, ó Pai amado, ó Pai querido, Espírito Santo, meu Deus, aqui estamos, ó Pai, neste momento de oração, buscando, ó Pai amado, o Teu poder, Jesus, buscando, ó Pai amado, a Tua glória, Pai amado, ó Pai querido, ó Deus Santo, Deus Fiel, meu Deus, meu Pai amado, ó Pai querido, Senhor, aqui estamos, ó Pai, pedindo, ó Pai amado, o Teu poder, a Tua glória. Meu Deus, aqui estamos, ó Pai, pedindo, ó Pai amado, renovo, ó Pai, pedindo, ó Pai amado, a Tua unção, pedindo, ó Pai amado, ó Pai querido, ó Deus Santo, Deus de maravilha, o Teu poder, ó Pai, derrama, Pai amado, a Tua glória nesta noite, derrama, Pai amado, o Teu poder nesta noite, derrama, Pai amado, a Tua unção. Meu Deus, vai renovando, ó Pai amado, os laços, vai encher, ó Pai amado, com a Tua lamparina, enche, ó Pai, enche, enche, Jesus, os vasos com a Tua lamparina, meu Deus, meu Pai, de azeite, a Tua lamparina, enche, ó Pai, enche, enche, ó Pai amado, ó Pai querido, os vasos de azeite, meu Deus, que venha transbordar da Tua unção, ó Deus Santo, Deus Fiel, derrama, Pai, a Tua glória, derrama, Pai, derrama o Teu poder, derrama, meu Deus, a Tua unção, ó Pai, vai derramar. Derramando, ó Pai, vai derramando a Tua glória, Pai, em nosso meio, vai derramando, ó Pai, a Tua unção em nosso meio, ó Pai, em nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo, ó Deus, Deus de poder, ó Deus de graça, enche, ó Pai, os vasos, enche, ó Pai, enche, enche, Jesus, enche, derrama, Pai, derrama, derrama, Pai, a Tua glória, derrama, Pai, o Teu poder em nosso meio, vai derramando, ó Pai, vai derramando, vai derramando. Derramando, ó Pai, vai derramando, ó Pai, vai enchendo, Jesus, vai enchendo, ó Pai, vai enchendo, ó Pai, os vasos, vai enchendo nesta noite, meu Deus, meu Pai amado, desemborca os vasos, ó Pai amado, que está emborcado nesta noite, desemborca, Pai amado, os vasos, vai desemborcando, ó Pai, vai desemborcando, e vai, ó Pai amado, enchendo, vai enchendo, ó Pai, vai enchendo, vai derramando, ó Pai, a Tua glória, vai derramando, ó Pai, o Teu poder, derrama, Pai, a Tua glória, no meio do círculo de oração, derrama, Pai amado, a Tua glória, no meio, Pai amado, da Tua igreja, vai derramando, ó Pai, vai derramando agora, Pai, ó Deus Santo, Teu poder, vai derramando, ó Pai, a Tua unção, ó Pai, meu Deus, sobre, ó Pai amado, a cada irmã, sobre, ó Pai amado, a cada irmão, ó Pai, derrama, Pai, derrama, ah, de cantarabadai a súria, cantarabadai, vai derramando.
derramando, Jesus vai derramando, vai derramando, ó Pai, vai derramando, ó Pai, a tua glória, vai derramando, ó Pai, o teu poder, Jesus vai derramando, vai enchendo, ó Pai, vai enchendo, vai enchendo, ó Pai, vai enchendo, ó Pai, os vasos de unção, vai enchendo, ó Pai, os vasos de poder, ó Pai, enche, ó Pai, enche, enche, Jesus, enche, ó Pai, derrama, Pai, derrama, meu Deus, derrama agora, Pai, a tua glória, derrama agora, Pai, o renovo, derrama agora, Pai, derrama, Jesus, derrama, enche, ó Pai, enche, enche, Jesus, enche, enche, ó Pai, enche, ó Pai, vai derramando, vai enchendo, ó Pai, vai enchendo, vai enchendo, ó Pai, vai enchendo, Jesus, vai enchendo agora, Pai, de poder. Vai enchendo agora, Pai amado, os vasos de unção. Vai enchendo, ó Pai, vai enchendo. Derrama, Pai, derrama. Derrama, Pai, derrama. Derrama, Pai, derrama, Pai, agora. Vai derramando agora, Pai. Acendeia, Pai amado, a tua igreja. Acendeia, Pai, a tua igreja. Acendeia, Pai, acendeia. Vai derramando a tua unção. Vai derramando, ó Pai, o teu poder. Vai derramando agora, Pai. Vai derramando, ó Pai, vai derramando. Meu Deus e meu Pai amado, ó Pai querido, ó Deus Santo, Deus fiel, ó Pai, os teus servos estão te buscando, os teus servos estão pedindo, ó Pai amado, poder, os teus servos estão pedindo, ó Pai, a tua unção, ó Pai, derrama, derrama agora, Pai, derrama, derrama, Jesus, a tua glória, ó Deus Santo, Deus fiel, vai derramando, ó Pai, vai enchendo, vai enchendo, ó Pai, vai enchendo, vai enchendo, ó Pai, vai enchendo, enche, enche, ó Pai, enche, enche. Enche, ó Pai, enche, decantarabadaia súria, cantarabadai, decantarabadaia súria, ó Deus Santo, decantarabadai, decantarabadaia súria, Deus Santo, Deus Santo, Jesus, derrama, derrama, Pai, derrama, decanta, rabadai, e decanta, rabadai, a sua, decanta, rabadai. Explicação. Enche, ó Pai, enche. Enche, Jesus, enche. Enche, ó Pai. Deus Santo, Deus de poder. Enche, ó Pai, enche. Enche, enche, ó Pai. Derrama poder, derrama poder. Derrama poder, ó Pai, derrama. Derrama, Pai, agora. Agora, Pai, agora. Derrama poder, derrama unção. Unção, ó Pai, unção. Em nosso meio, ó Pai, enche. Enche os vasos, enche, ó Pai, enche. Enche agora, agora, Pai, agora. Jesus vai derramando. Vai derramando, ó Pai, vai derramando. Vai derramando, ó Pai, vai derramando. Vai derramando, ó Pai, a glória sobre a casa. Derrama, Pai, derrama. Enche, Jesus, enche. Enche, ó Pai, enche. Enche, ó Pai, enche. Vai enchendo, vai enchendo, ó Pai, vai enchendo. Vai enchendo, ó Pai, vai enchendo. Vai enchendo. Pega os vasos, pega os vasos, pega os vasos. Canta, rabadai, açu. Canta, rabadai. Oceano do Espírito. Deus Santo, enche, ó Pai, enche, enche, ó Pai, enche, agora, Pai, agora, agora, Pai, agora, enche, enche, ó Pai, enche, derrama, Pai, derrama, derrama, Pai, a glória, derrama, Pai, amado, o poder, derrama, Pai, derrama, o poder, ó Pai, amado, sobre a igreja, derrama, Jesus, derrama. Busca a presença de Jesus nessa noite, igreja. Busque a unção de Jesus nessa noite. Feche os teus olhos. Liga o pensamento do céu nessa noite. Seja renovado agora. Seja cheio agora. Seja cheio agora do poder. Seja cheio, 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 receba, receba poder, receba, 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 receba. Canta, rabadai, canta, rabadai.
enche-me de novo. Espírito, Espírito. Oh, glória, glória, glória. Oh, glória. Oh, aleluia. Oh, Jesus, renova. Renova, Pai, renova. Seja renovado. Seja renovado. Seja renovado. Seja renovado. Receba. Receba o poder. Receba a unção. Agora, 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 seja cheio, seja cheio, seja cheio, seja cheio, seja cheio, agora, seja cheio, seja cheio da presença de Jesus nessa noite. Aleluia! Oh, Deus Santo, Deus de poder. Oh, aleluia, aleluia, aleluia. Enche, Jesus, enche, enche, Pai, enche. Oh, aleluia, Deus. Oh, aleluia. Oh, aleluia, Deus. Busque a presença, igreja. Busque a presença do Mestre, igreja. Ele já se faz presente em nosso meio. Ele já se faz presente em nosso meio. Liga o pensamento no céu. Liga o pensamento no céu nessa noite. Ah, Jesus da glória. Jesus vai passar aí te tocando nessa noite. Ele vai te tocar nessa noite. Ele vai te tocar. Ele vai. Ele vai. Receba. Receba agora. Agora. Receba o toque. Receba o toque. Receba o toque. Receba o toque de Jesus. Receba o toque de Jesus agora. Receba. Receba. Receba o toque. Receba. Receba agora. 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 Agora, agora, fecha, seja cheio. Novo. Espírito, Espírito. O fogo de Jesus está descendo em nosso meio. O fogo da presença de Jesus. Fogo. Vem como em Pentecostes. E enche-me de novo. Vai dando glória, igreja. Vai dando glória, igreja. Vai buscando, igreja. Hoje é momento da gente encher a nossa lamparina. Hoje é dia da gente encher a nossa lamparina de azeite. Ah, da glória, da glória. Busca a presença do Mestre. Busca a presença dele nessa noite. Oh, aleluia, Deus. Deus de poder. Cadê o barulho de glória a Deus no meio da igreja? Cadê o barulho da igreja? Cadê o barulho da igreja? Enquanto você glorifica, a presença desce. Enquanto você glorifica, Jesus te renova. Glorifica, glorifica. Exalta, exalta o nome dele. Eu adorarei. Adore a ele nessa noite. Adore a ele nessa noite. Deus da minha vida, que me compreendeu sem nenhuma explicação. Espírito, Espírito. Oh, Deus Santo. Que como aleluia, Jesus, aleluia. Vem glória, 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 glória. E enche-me de novo, Espírito, Espírito. Que desce como fogo, vem como em Pentecoste, vem como em Pentecoste, Senhor, nesta noite, e enche o teu povo neste lugar, enche, Senhor, o teu povo com o teu poder, eu navegarei no oceano do Espírito e ali.
lhe adorarei, ao Deus do meu amor, eu adorarei, ao Deus da minha vida, que me compreendeu sem nenhuma explicação. Será que nessa noite você pode sentir a glória dele? Será que nessa noite você pode sentir a presença Espírito, do Mestre? Será que nessa Espírito, noite você pode dar lugar pra ele? Ele quer te usar nessa noite. Ele quer te renovar nessa noite. Ele quer te encher nessa noite. Vem como em Pentecoste e enche-me de novo. Oh, aleluia, Deus. Espírito, Espírito, que desce como fogo. O fogo de Jeová está em nosso meio. A presença de Jesus está em nosso meio. Oh, aleluia. Oh, meu santo. De novo. Oh, aleluia. Dá lugar, igreja. Dá lugar, igreja. Não pare de glorificar o nome dele. Não pare. Não pare. Glorifica. Glorifica. Glorifica o nome dele. Glorifica nessa noite. Oh, aleluia. Aleluia. Amém, igreja. Desce como fogo. Glória a Jesus. Amém, igreja. Glória a Jesus. Amém. Amém, igreja. Amém. Glória a Jesus. Quem sentiu a presença de Deus, levanta a tua mão aí e dá glória nessa noite. Aleluia, glória a Deus. Igreja, hoje é noite de glorificação. É noite da gente glorificar, é noite da gente se encher. Hoje é noite da gente encher a nossa lamparina. Então você não pode parar de glorificar. Você não pode parar de buscar a presença dele. Você não pode parar de adorar o nome dele. Cadê a glorificação da igreja? Cadê a glorificação da igreja? O Mestre já está em nosso meio. A presença de Jesus está em nosso meio. Glorifica. Um minuto de glorificação. Exalta o Senhor. Exalta ele. Exalta ele nessa noite. Glória a Jesus, amém, igreja. Glória a Jesus. Amém, igreja, pode se assentar nesta noite, louvando o Senhor com as palmas, amém. Glória a Jesus, amém, igreja. Louvado seja Deus. Nesta noite, amém. Eu vou pedir que a igreja se coloque de pé novamente, perdão, nós vamos passar para o nosso pastor, amém. Glória a Jesus. Vamos fazer um momento de oração para nós receber o nosso pastor, amém? Amém? Vamos orar.
Soberano Deus, eterno e maravilhoso Pai, Deus de poder, Deus de graça, Senhor, toma a vida, Pai amado, ó Pai querido, meu Deus e meu Pai, meu Deus, a vida do pastor André em tuas mãos vai estar dando continuidade neste culto, meu Deus e meu Pai amado, ó Pai querido, usa, Pai amado, o teu servo, ó Pai, com poder, com graça, com unção, usa, Pai amado, o teu servo para falar conosco, em nome de Jesus, amém, igreja, recebe o pastor com as palmas bem alegre para Jesus. Sauda a todos presentes, com a paz do Senhor Jesus. Amém. Levanta as mãos para o céu em nome de Jesus. Hoje tem bastante gente, né? Domingo aqui, amanhã vocês têm que chegar cedinho, tá bom? Que amanhã não vai caber o povo aqui, já vem muita gente. Amém? E vai ser coisa tremenda. Grita, Senhor. Senhor. Tem misericórdia de mim. Tem misericórdia de mim. Porque sou pobre. E necessitado da tua misericórdia. Grita, meu Deus, abençoa o culto desta noite para a glória e louvor do nome de Jesus. Eu vou aproveitar que vocês estão de pé. Vamos orar pela nossa irmã obreira Evanda, que ela está com suspeita de Covid-19. E está em isolamento. Ela deixou eu falar, então nós vamos orar. Porque quando esta igreja ora o inferno, então levanta a mão para o céu que Jesus vai curar ela agora. Quem crê, dá glória a Deus, igreja. Vamos pedir para Jesus curar ela. Levanta as mãos sem ira e sem contenda. Ela vai ter testemunha aqui. Quem crê, dá glória a Jesus. Fala assim, Senhor. Através da fé, o Senhor tem curado tanta gente, tem libertado tanta gente, e os milagres têm acontecido. Eu apresento agora a obreira Evanda, cura ela, Jesus. Para a glória e louvor do teu santo nome. Para que a tua serva conte o testemunho. E o milagre aconteça. Não só na vida dela. Mas na vida de todos. Que vai escutar o testemunho dela. Todos dando glória, glória, glória a Deus. Jesus, o Senhor tem curado tanta gente, através das minhas fracas mãos, Senhor. Os demônios não têm resistido às orações, Jesus. O pecado tem saído das vítimas. Ó Deus, eu não aceito esta enfermidade. Pela autoridade que está sobre mim, eu repreendo e ordeno agora esta enfermidade sobre aquela mulher. E que ela venha testemunhar o milagre em nome de Jesus. Expulsa, irmão. Sai agora em nome de Jesus. Todo micróbio de enfermidade, sai agora. Toda a enfermidade, expulsa, igreja. Sai agora em nome de Jesus. Sai agora em nome de Jesus. Ela está curada por Jesus. Ela debilitada está, mas a partir de hoje ainda, ela receba a vitamina do céu. E vem amanhã contar o testemunho em nome de Jesus. Quem crê que o milagre aconteceu, grita amém. Amém. Ela vai estar aqui amanhã, vocês vão ver. Gravando o testemunho, porque Jesus cura todos que têm fé. Pode se sentar em nome de Jesus, quem tem lugar para se sentar-se. Dá uma salva de palmas bem forte para Jesus. Bem forte, bem forte. Louve a Deus. Louve a Deus, igreja. Quem grita amém? Amém. Vamos, o diácono Luciano, para subir para o altar de Deus já. Em nome de Jesus. Amém. Vamos ouvir o grupo misto louvando? Glória a Deus. Você está preparado? Vamos receber o grupo misto em nome de Jesus. Receba o grupo misto.
Queima, queima, queima com fogo da glória. Queima, queima, queima por dentro e por fora. Queima, queima, queima os pecados agora. Queima com fogo divino, resolve os problemas, nos dá a vitória. Queima com fogo divino, resolve os problemas, nos dá a vitória. Senhor, manda poder, Senhor, manda poder. Opera maravilhas, faz milagre aparecer. Repreende o inimigo, batiza os que crê. Derrama fogo santo, Senhor, manda poder. Senhor, manda poder, Senhor, manda poder. Opera maravilhas, faz milagre aparecer. Repreende o inimigo, batiza os que crê, derrama fogo santo. Quem grita amém? Amém! Vamos receber o servo de Deus.
Glória a Deus. Amém, igreja? Amém. Dá uma salva de palmas para o Senhor Jesus. Vamos ouvir. Vamos ouvir o ciclo de oração já louvando a Deus para nos dar atenção à palavra, amém? Vamos ouvir o ciclo de oração que vai louvar a Deus, vai agradecer o nome do Senhor, porque Deus é bom, né? Vamos receber as irmãs do ciclo de oração. Glória a Deus. Glória a Deus. Igreja, acorda, o noivo está chegando. Se levanta, igreja, é tempo de você encher a tua lamparina, porque o noivo está às portas e não há mais tempo a perder. Aleluia, nesta noite é noite de glorificação. É noite de você encher a tua lamparina aqui neste lugar. Fecha o teu olho aqui e comece a glorificar. Eram 10, estavam juntas, aparentemente iguais. Mas em 5 lamparinas, olhos já não tinha mais. Só quem tem azeite em sua lamparina no céu vai entrar. Está chegando a hora, o dia da vitória já se aproxima. Eu quero estar lá, eu vou encher de óleo a minha lamparina. Eu não quero ficar. Vai ser só alegria e festa todo dia. Lá nos portais da glória, o hino de vitória, a igreja vai cantar. Tudo está se cumprindo, o noivo já está vindo, o clarim vai soar. Se prepare, se prepare. Com quatro da noite, momento, ele voltará. O noivo vai chegar, o noivo vai chegar. O noivo vai chegar, o noivo vai chegar. Se não tiver azeite, vai ficar chorando, ele não vai levar. O noivo vai chegar, o noivo vai chegar. O noivo vai chegar, o noivo vai chegar. Só quem tem azeite em sua lamparina no céu vai entrar. Vencedores, vencedores. Não haverá noite, não haverá morte naquele lugar. Vencedores, vencedores. Junto com os anjos no coral tão lindo, a igreja vai cantar. Santo, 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 para sempre santo, nunca vai cessar. Santo, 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 santo é o Cordeiro que venceu a morte, hoje vive está. Vai chegar, o noivo vai chegar.
Quem não tiver azeite vai ficar chorando, ele não vai levar. O noivo vai chegar, o noivo vai chegar. Só quem tem azeite em sua lamparina no céu vai entrar. Só quem tem azeite em sua lamparina no céu vai entrar. Glorifique, igreja. Glória a Deus. Glorifique para Deus te encher aqui nesta noite. Porque se tiver vaso rachado, ele quebra e faz um vaso novo para ele encher. Começa a glorificar. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Glória, glória a Deus. A igreja fecha os olhos. Fecha os olhos para Deus te encher. Começar a você para se apresentar. Ele vem em glória sobre as nuvens do céu. Ele vem é salvo. Ele vem para sua noiva arrebatar. Ele vem. Igreja, hora de santificar. Magnificado, glória de glória. Único, exaltado é o Senhor. É chegada a hora. Você está cantando. Não deixe o seu azeite acabar. Jesus está voltando. Thank you.
Glorifique, igreja. A igreja pode se assentar? Amém? Quem quiser ficar em pé para se encher, fique em pé. Amém? Que agora o fogo vai cair aqui no meio da igreja. Amém? Você sentado, glorifica. Sentir vontade de levantar, pular, levanta, pula. Porque Deus quer encher vaso aqui nesta noite. Deus quer encher vaso aqui nesta noite. Aleluia. Andaramandaracantarabastúria. Começa a sentir a presença dele aí. Porque ele já está presente na casa. Igreja, vigiai, porque não sabeis o dia e nem a hora em que virá o noivo. Então o reino dos céus será semelhante a 10 virgens que, tomando as suas lâmpadas, saíram ao encontro do noivo. 5 delas eram prudentes, 5 loucas. As loucas, tomando as suas lâmpadas, não levaram azeite em suas vasilhas, mas as prudentes saíram com as suas lâmpadas e o azeite reservado. E tardando o noivo, todas adormeceram. E eis que à meia-noite ouviu-se um clamor:
Aí vem o noivo, sai-lhes ao encontro. Mas as loucas, quando perceberam que suas lâmpadas se apagavam, pediram azeite às prudentes, as quais que lhe disseram não, para que não falte a nós, a vós outras também. Ide ao que vende comprar azeite para vós. E quando elas saíram para comprar azeite, e eis que o noivo chegou, e elas em desespero começaram a gritar: abra-nos a porta, Senhor. É assim que você vai gritar quando você ficar. Andara, mandara, cantara, bastúria. Elas gritavam em desespero. Era tarde demais. Não se prepararam e ficaram. É quase meia-noite. Prepare-se para as bodas do Cordeiro. O noivo vem aí. O noivo vem aí. O noivo vem aí. O noivo. O noivo vem aí. O noivo vem aí. O noivo vem aí. É quase meia-noite. É quase meia-noite, igreja. O noivo está chegando. E é tempo de você voltar para a presença dele. Amém? Glória a Deus. Amém, igreja? Jesus está vindo aí. Se prepare, igreja. Para se encontrar com Jesus, né? O tempo do fim tá terminando, quer dizer, nem tem, não está começando, já está terminando. Não tem nada mais para cumprir. Diz que o último evangelho é este evangelho chegar no fim, né? É chegar no, digo melhor, no, em todo mundo. E este evangelho já chegou no mundo inteiro. Então, prepare as vossas almas para encontrar com o Senhor, amém? Amém. Irmãos, hoje eu passo para o pregador desta noite, eu vou... falar o nome dos visitantes e vocês fiquem de pé, por favor, amém? E eu tenho certeza que Deus vai lhe abençoar, amém? Amém. Tem glória a Deus aí? Glória a Deus! Visitantes, Neide, sem ministério, fique de pé, por favor, fique de pé, por favor. Jéssica, sem ministério. Sheila, plenitude. Jaxo, sem ministério. Bruna, sem ministério. Ana, Deus é amor. Raquel, Assembleia de Deus. Isabelle, Assembleia. Camila, Assembleia. Sueli, Assembleia. Vamos receber? Sejas bem-vindo em nome do Senhor Jesus. Volte sempre. Fique com a gente, não importa a igreja que tu és, se aos pés do Calvário tu estás, se o teu coração é igual ao meu, dai as mãos e meu irmão será. Dai as mãos, dai as mãos, dai as mãos e meu irmão será. Dai as mãos, dai as mãos. Dai as mãos e meu irmão será. Amém! Quem grita amém? Amém. Dá uma salva de palmas para Jesus. Pode se assentar, irmãos. Glória a Deus. O nosso irmão... Como é o nome dele? O irmão Tiago, da Assembleia de Deus também. O diácono, né? Seja bem-vindo em nome de Jesus. Fique à vontade. Vamos ouvir ele com a palavra. Vem à frente aqui.
vem aqui falar um pouco de Jesus. Glória a Deus. Glória a Deus. Vamos receber o servo de Deus. Pode vir aqui, irmão. Cadê o microfone? Glória. Glória a Deus. Cumprimento os irmãos com a paz do Senhor Jesus. Amém. Amém. Feliz por essa oportunidade que o Senhor nos permite. Saímos ali de Parelheiros para chegar até aqui. Convite do diácono Sandro aqui que veio conosco. Estamos felizes, irmão, de chegarmos até aqui. Sabemos que o Senhor, Ele tem reservado uma palavra nessa noite para o seu coração, para o meu coração. E devemos ser sensíveis à voz do Espírito Santo, aquilo que Deus tem a falar. Muitas oportunidades são dadas e muitas pessoas não têm dado ouvido àquilo que o Espírito Santo tem falado. Nossa sociedade nos últimos dias tem se desviado cada dia mais para as coisas mundanas, mas graças a Deus ainda há um povo que louva e adora o nome do Senhor Jesus. Eu quero agradecer ao pastor pela oportunidade, pela confiança, pelo grupo aniversariante, pela igreja. É muito feliz saber que tem um povo aqui que louva, que exalta, que dá glória a Deus e não tem vergonha de glorificar o nome do Senhor. E nós estamos aqui num tema tão importante, né? Nessa noite que a gente já pôde ouvir aí através do louvor das irmãs, louvores edificantes. Então, para ser rápido aqui e simples na palavra, eu queria ler um versículo com os irmãos, que se encontra no livro de Apocalipse, capítulo 21, a partir do versículo 1. Meditação para os irmãos. Como o pastor mesmo disse, os últimos dias já é chegado, o Senhor já está à procura da sua noiva, e Ele breve voltará para buscar aqueles, os santos, aqueles que têm se preparado para a boda do Cordeiro. Convido os irmãos para lerem comigo em Apocalipse 21, que diz assim: E vi um novo céu e uma nova terra, porque já o primeiro céu e a primeira terra passaram, e o mar já não existe. E eu, João, vi a santa cidade, a nova Jerusalém, que Deus descia do céu. E eu, João, vi a santa cidade, a nova Jerusalém, que de Deus descia do céu, endereçada como uma esposa, ataviada para o seu marido. E eu ouvi uma grande voz do céu que dizia: Eis aqui o tabernáculo de Deus com os homens, pois com eles habitará. E eles serão o seu povo, e o mesmo Deus estará com eles e será o seu Deus. E Deus limpará de seus olhos toda lágrima, e não haverá mais morte, nem pranto, nem clamor, nem dor, porque já as primeiras coisas são passadas. E os que estavam sentados sobre o trono disse: Eis que faço nova todas as coisas. E disse-me: Escreve, porque estas palavras são verdadeiras e fiéis. E disse-me: Está cumprido. Eu sou o Alfa, eu sou o Ômega, o princípio e o fim. E a quem tiver sede, de graça lhe darei da fonte da água da vida. Quem vencer herdará todas as coisas, e eu serei seu Deus, e ele será meu filho. Igreja, glorifica o Senhor nessa noite. O Senhor tem salvação para você. Talvez você está afastado, você não está diante do Senhor como Ele tem chamado, mas a palavra nos diz que Deus, com a maior prova do amor, Ele enviou o seu único filho para morrer por aquele que nele cresce. Olha que beleza, meus irmãos. Antes mesmo de nós já sermos limpos, antes mesmo de nós já estarmos salvos, o Senhor, Ele já acreditava em você, Ele já via em você uma luz, uma esperança. Então, nessa noite, dê o passo para o Senhor, faça mais, entregue mais para Deus, faça aquilo que o Senhor te chamou a fazer, porque ainda está a tempo. Ainda há tempo. Mas o Senhor vai vir buscar a sua noiva. E quando chegar, ainda vai haver azeite? O momento está próximo, meus irmãos. Abre os olhos. Se prepare. E eu quero estar lá glorificando o nome do Senhor Jesus junto com a igreja. Amém? Agradeço a oportunidade em nome de Jesus. Glória a Deus. Amém? Irmãos, vamos fazer a oferta oficial e já vou passar para o pregador. Amém? Toda a igreja de pé, pega a sua oferta. Pega o seu voto, o seu dízimo, vamos ofertar, vamos agradecer, porque Deus é bom, Deus é grande, né? Vamos agradecer. Pega o melhor que você puder aí para ajudar a obra de Deus. A obra de Deus está precisando da sua ajuda, né?
Essa obra não tem governo que ajuda. Quem ajuda é o povo de Deus, quem compreende. Pega o melhor que você pode. As mãos de criação, tudo tem que estar com oferta na mão. Hoje é aniversário delas, elas que dão o presente para a igreja, né? Ô, glória! Sim ou não, igreja? Sim ou não, igreja? Então, você tá no gostoso, você dá no lugar delas, então. Elas têm que dar sim ou não? Sim. Olha, eles estão te aliviando aí, viu, vocês, viu? Vamos ofertar. Glorioso Deus e eterno Pai, Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, receba neste momento nossos votos, nossas ofertas, recebe o dízimo do seu povo, meu Pai, recebe neste momento, assina a vitória através do dízimo, do voto e da oferta, em nome de Jesus. Deposta na salva com amor, com alegria, e já vamos ficando de pé para orar para o pregador, amém? Que vai trazer a palavra de Deus. Toda a igreja, por favor, vamos orar pelo servo de Deus. Eu vou chamar aqui à frente a nossa irmã Carol para orar pelo pregador, amém? Glória a Deus, louvado seja Deus. Vamos ouvir a serva de Deus orando e Deus vai dar a benção para nós, amém? Cumprimento os irmãos com a paz do Senhor Jesus. Amém. Glorioso, estenda as mãos para cá, irmãos. Glorioso Deus, eterno e maravilhoso Pai, Senhor meu Deus, que o Senhor vem usando, meu Pai, o Teu Filho, o Teu servo, meu Deus, que não seja, meu Deus, o que queremos ouvir, mas o que o Senhor tem para falar com a Tua igreja, Senhor, vem usando Ele, meu Deus, que o Teu Espírito Santo, Senhor, se faça presença, meu Pai, venha rondando, meu Pai, os corações nesta noite, vem usando Ele, meu Pai, com poder, com força, meu Deus, com vigor, meu Pai, venha dando sabedoria para o Teu servo, meu Deus e meu Pai, usa, Senhor Jesus, com a Tua autoridade, meu Pai, e assim, meu Deus, eu Te agradeço nesta noite, Senhor. Glória a Deus, amém, irmãos? Quem aceita a paz do Senhor Jesus? Amém. Que Deus abençoe a todos nessa noite, amém? Somos gratos por mais uma oportunidade de falar de Jesus aqui na igreja. Deus abençoe as irmãs, a vida das irmãs. Mais uma festividade. Deus abençoe a vida do pastor, sua esposa, sua família toda. Amém? Vamos falar de Jesus? Abra sua Bíblia no livro de Mateus, capítulo 25. Hoje a minha esposa não pôde estar aqui, que ela está pregando, amém, irmãos? Mateus 25, glória a Deus, vamos ler? Que diz assim: o reino do céu será semelhante às 10 virgens, que tomando as suas lâmpadas saíram ao encontro do esposo. Outras Bíblias está noivo, né, irmãos? E 5 delas eram prudentes, 5 e as loucas não tomaram tomaram as suas lâmpadas e não levaram azeite, mas as prudentes levaram azeite com as suas vasilhas e as suas lâmpadas. Versículo 5, vocês. Interessante que dormiu foi às 10, né? Mas à meia-noite se ouviu um... Aí vem... Sair a um... Se assente. Glória a Jesus. Irmão, nós estamos vivendo a última hora, como está no livro de João, capítulo 2, que Jesus diz: filhinho, já é a última hora. É a última hora. Se é a última hora, a gente tem que estar atento a tudo aquilo que está acontecendo em redor ou no mundo espiritual. A última hora, se a gente já está vivendo a última hora, não há tempo mais para nada aqui na Terra, né?
Porque se a gente olha desde o Antigo Testamento, o Senhor vem alertando para a gente estar pronto, preparado. Não é se preparar, é estar preparado, estar vigiando, estar aguardando, estar atento à voz do Todo-Poderoso quando vim arrebatar a sua igreja. Se o fogo no Antigo Testamento, no livro de Levítico, capítulo 6, versículo 13, se a Bíblia diz que o fogo arderá continuamente sobre o altar e não se apagará, quando a gente olhamos esse texto, nós vemos que Deus deu uma lei para o sacerdote. O fogo não podia se apagar de jeito nenhum, e o sacerdote que ia substituir o outro, mudar do horário, ele vinha, tirava toda a cinza do altar, limpava tudo, tacava a lenha e o fogo continuava cada vez mais. No livro de Provérbios, a Bíblia fala que sem lenha o fogo se apagará. É uma realidade. Se não tem lenha, não tem fogo. Você nunca viu nada pegar fogo se não tiver uma lenha. E o interessante é que a ordem era para o sacerdote tirar toda a cinza para fora e manter o altar limpo, manter o altar aceso. E o altar que está se referindo nessa noite não é outro altar a não ser nós nessa noite, porque se a gente somos morada do Espírito Santo, se o Espírito Santo habita em nós, nós temos que manter a nossa vida adequadamente do jeito que Jesus quer, andar na verdade, porque a verdade não é outra a não ser a palavra de Deus. Deus, se é verdade, nós temos que viver a verdade. E nós chegamos a uma conclusão, que há muitas lenhas que estão se apagando, há muitos altares que estão apagando, está sumindo a presença de Deus, mas há uma oportunidade nessa noite, há mais uma oportunidade que Ele venha nos conduzir, venha nos dar nessa noite, da gente sair daqui cheio da presença de Deus, entender que a lâmpada ela não pode se apagar, o pavio que fumega não pode se apagar de jeito nenhum, como Isaías disse, que o pavio que fumega jamais se apagará. Só se apaga quem não ora, só se apaga quem não se aproxima diante de Deus, porque quem tem contato com Deus jamais vai se apagar, quem busca a presença de Deus jamais vai se apagar a vida dele espiritual. Mas tem um porém: estamos vivendo num mundo que tudo pode e tudo pode fazer. E a nós olhamos Jesus agora, ele usa uma comparação do casamento judaico. Imagina o casamento judaico, há 10 virgens, 10, não eram as 10 que ia casar. O noivo, como ele tinha como de buscar a sua noiva até a sua casa e fazer as 10 virgens, se preparava as suas lamparina para receber o noivo que ia até a casa da noiva e acendia o pavio. E para acender o pavio tinha que ter azeite, tinha que manter acesa, tinha que ter uma reserva. E o Senhor vem usando essa comparação e aplicando para o povo judaico. Era o povo de Israel. Há dois grupos: há o grupo do gentil que pode ser aplicada essa palavra, há outro grupo para o povo de Israel, e há outro grupo que é a igreja, que a igreja precisa estar vigiando em todo o tempo. A mensagem central do livro de Mateus, capítulo 25, é a vigilância. Essa é o central da mensagem nessa noite. Ela está centralizada nisso, a vigilância. E nós vamos falar de vigilância nessa noite. Se a gente está vigiando mesmo, ou a gente está dormindo demais. Ou que nem os discípulos, né? Jesus orando no monte, eles orando, Jesus ali angustiado, passando um processo difícil como homem, chama os seus discípulos para orar no monte, e quando chega lá,
eles adormeceram. O Senhor volta, chama eles e disse: vocês não podem velar uma hora comigo, porque a carne é fraca. Ou em outras palavras, o espírito é forte, mas a carne é? Vigiai. Primeiro ele falou, vigiai, ó. E orai, para que não caia em? Primeiro ele mandou o quê? Vigiar. Olha a palavra vigiar, onde está? Vigiar, para que não caia em tentação. Depois ele mandou orar. Então não adianta eu orar, jejuar, ler a Bíblia todo dia e não vigiar. Não vai adiantar nada. Porque se eu ler a Bíblia e orar e jejuar e não estiver vigiando, não vai adiantar nada. Vai ser perca de tempo. Porque em primeiro ele falou, vigiar em tudo. Ele estava dizendo, vigia, porque essa matéria aqui, ela é fraca, mas o Espírito é forte. Ele vem alertando os discípulos. E quando nós olhamos para as 10 virgens, as 10, a Bíblia diz que o reino do céu é semelhante às 10 virgens, que tomando as suas lâmpadas saíram ao encontro do esposo, do noivo. Imagina as 10, 5 nécia, 5 em outras palavras louca, que não levaram o azeite consigo, em outra na sua reserva, mas as 5 prudentes carregavam as suas lâmpadas e levava consigo ainda nas suas vasilhas uma reserva, e essa reserva ia conduzir elas até o Senhor. Imagina se o pavio ia apagando cada vez mais das 5 prudentes, das 5 loucas, preocupadas. Quando nós olhamos para isso, nós vemos uma conduta que elas não estavam nem aí para o noivo, ela não estava nem aí, em outro sentido, esperando a vinda do noivo, porque você escuta todo dia que Jesus está voltando, desde quando você nasceu, e você acha que ele não vai voltar, mas ele já voltou, foi para muito, já buscou muito, e ele vai vir arrebatar a tua igreja sim. Ele vai arrebatar a igreja sim. E só vai subir quem tiver preparado e atento ao som da trombeta. Quando você olha a palavra vigilância, não vigiar, não é só uma palavra qualquer. A palavra vigiar é estar, esperar, estar diligentemente, ou manter guardado, ou manter observando, ou manter em outras coisas, vigilância. Em outras palavras, manter acordado. Olha o significado de uma palavra só, o tanto que dá. Guardar. Diligentemente você está. A palavra diligentemente é você zelar, é você cuidar, ser cuidadoso na vinda do nosso Senhor. É você guardar. A palavra esperar é você estar em perseverança, esperando. Guardando é você estar atento, ó, à vinda dele. Porque vai ser no abrir, como Paulo disse em Coríntios, vai ser no abrir e piscar de olho. Você já piscou o teu olho hoje? Você viu que é rápido? É questão de segundo. Você pisca e vai ser assim, num abrir e fechar de olho a vinda do nosso Senhor. E nós olhamos para as 10, ó, 10 mulheres, mas nós vemos a conduta dessas mulheres, mulheres que tinham oportunidade de estar cheia, mulheres que teve a oportunidade de estar vigiando em constante oração, buscando, andando na presença do Senhor. Mas a Bíblia diz que 5 era prudente, carregava azeite, tinha azeite na sua lamparina, tinha uma reserva guardada ali. E nós vemos a atitude dessas mulheres. Deu a meia-noite, a Bíblia diz que as 10 adormeceram. Quando deu a meia-noite, porque o Senhor não tarda, irmão. Ele nunca vai tardar e nunca tardou. Ele sempre chega
chega na hora certa. E ele disse: vigiai. Se ele mandou a igreja vigiar, porque ele disse, olha, no livro de Lucas, no capítulo 12, versículo 35, ele manda nós cingir os nossos lombos e acender a nossa candeia. Cingir o lombo com o quê? Com a palavra de Deus, com a verdade. Acender a nossa candeia com o quê? Com azeite, com a presença do Espírito Santo. E a nós chegamos a uma conclusão que ele vai dizendo que ele vai vir como um ladrão, porque se o pai de família soubesse, quando o ladrão minasse a casa, ele ficava atento, ele guardava a sua casa de, ele guardava a sua casa de dia e de noite e ficava vigiando. E assim a vinda do Senhor vai ser de surpresa, vai pegar muitos de surpresa. Espero que você não esteja assim, esteja vigiando, esteja atento, esteja pronto, esteja guardada, esteja lavada as suas vestes. E nós vemos, quando deu meia-noite, o Senhor bate na porta. Você já pensou o Senhor batendo na porta e leva só 5? Não estou dizendo que 50% vai e 50% fica. Mas nós chegamos a uma conclusão que Jesus, ele olha para os seus discípulos, olha para a sua igreja e ensina a gente como vigiar e guardar a volta dele, perseverando, guardando a palavra de Deus, guardando os mandamentos dele, obedecendo a palavra dele, está atento à vinda dele. Você pensa que o céu é real, mas o inferno também é real, e o inferno também é chegado para muitos que não aceitaram a Jesus. O inferno é chegado para aqueles que saíram e falam que não tem força e não quer voltar. O inferno é chegado, do mesmo jeito que o céu é chegado, o inferno também é. O inferno é real, tem gente que pensando que o inferno é aqui, aqui é o inferno, o mundo, você está enganado. O inferno é real, sim. O inferno é tão real que Jesus deixou isso claro, para onde que o rico foi e Lázaro também foi, um mendigo, ele deixou isso lá, está escrito no livro de Lucas. Então nós temos que estar atento. O Senhor conhece o teu nome, o Senhor sabe o dia que você ia nascer, a data, tudo direitinho, e chegar no último dia ele te dizer: apartai de mim que eu não vos te conheço, sabendo que te conhece, sabendo quem você é, mas porque você rejeitou a verdade, porque você rejeitou e deixou de buscar e deixou de adorar ele. Então nós devemos o quê? Buscar. Enquanto o Senhor está aqui te alertando, busca o Senhor enquanto se pode achar, invocar em teu nome enquanto ele está perto. Nós olhamos para a Bíblia, nós vemos Cristo alertando a sua igreja, à meia-noite bateu na porta, e quando ele bate, levanta às 10, e se prepara às 10, imagina 5 loucas caçando um azeite e a lamparina apagada, imagina 5 prudentes preparando as suas lâmpadas e ainda com a reserva, e o Senhor olhando para elas e chamando elas, e as 5 loucas dizendo: dai do vosso azeite, porque as nossas lâmpadas se apaga, e o azeite, mango, não cai assim do céu à toa, tem que ter oração. Se não tiver oração, se não buscar, se não orar, se não se achegar a Deus, não tem como a sua lâmpada se manter acesa. A lâmpada só se mantém acesa quem busca, quem ora, quem vigia, quem guarda a palavra de Deus. Não adianta eu ser crente aqui lá fora, eu fazer o que eu quero. Não adianta.
Não adianta, nós temos que ter uma conduta diferente de lá de fora, porque nós olhamos para as cinco loucas, ela teve oportunidade, ela teve toda oportunidade, mas não agarrou. Oportunidade, quando você tem, tem que agarrar. Quando alguém te chamar para orar, não questiona, porque está assim ou está daquele jeito, não, não questiona, vai orar, porque Deus sabe o que vai acontecer com você lá na frente, e Ele está te alertando. Ora, jejuma, lê a palavra, busque, vai para a oração, porque através da oração você se aproxima diante de Deus. Você fala com Ele, Ele fala com você. Porque a gente não ora mais do jeito que é para orar, irmãos. Por quê? O que é que falta na nossa vida? Se Cristo já está dentro, se Cristo já enviou o Consolador, o que, que impede de a gente se aproximar? São as coisas deste mundo, são as coisas que vão puxando e conduz nós se afastar cada vez mais de Deus. O que, que impede você de ter uma vida constante com Deus? Ou a gente está focado olhando para cá só? Porque o nosso alvo não é aqui assim, ó. O nosso alvo é para cima. Aleluia. O nosso alvo não é terra. O alvo da igreja é cima. Céu. Porque o que você enfrenta aqui hoje é uma experiência. Você vai adquirir experiência, vai adquirir paciência. É isso que Paulo disse, através da tribulação vem o quê? Paciência. E vem experiência também. Mas o alvo da igreja não é terra, é céu, é para cima. E elas estavam esperando isso. O Senhor alerta a sua igreja para estar vigiando em todo o tempo, em toda hora. Mas como é que pode isso? Pode sim. Dá para estar vigiando? Dá sim. Se Ele nos conduz a isso, se a palavra de Deus está na nossa mão, a ferramenta está aqui, ó. Ela vai te ensinar como vigiar, ela vai te guiar diante de Cristo, diante do nosso Senhor. Se Ele mandou nós vigiar, nós temos que vigiar, porque não sabemos a hora, não sabemos o dia, porque quem soubesse o dia que Ele vai vir e a hora, pecava, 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 e na última hora queria se arrepender e ser salvo. Graças a Deus que ninguém sabe a hora e nem o dia. É tão bom, sabe por quê? Nós vamos estar vigiando a todo tempo, porque Ele pode vir hoje, Ele pode vir agora e arrebatar a tua igreja. Será que nós estamos preparados? Será que nós estamos com a vida no altar de Deus para subir? Ou as lutas, ou as provações estão te afogando, está acabando com você, e você deixou de buscar Deus porque alguém te caluniou, porque alguém falou mal de você, porque alguém se levantou contra você? Luta só faz o crente se aproximar diante de Deus. Luta não afasta ninguém, luta não põe ninguém para fora, luta se aproxima, porque Paulo se aproximou de Cristo, porque ele tinha diária provações, luta, e quanto mais ele tinha luta, mais ele se aproximava, mas ele estava perto. Então entenda nessa noite, não deixe a sua lâmpada se apagar. Tu é luz, e luz tem que brilhar. Quando as candeias apagadas dentro da igreja, quando as luzes apagadas, que não tem mais o brilho do Espírito Santo. Em Mateus ele disse: vós sois o sal da terra, sal temperado, modelado, como Paulo disse, que nós tem que ser moderado, tem que ser temperado, como ele disse, Jesus, nós somos o sal da terra e a luz da onde? Do mundo. O mundo tem que ver essa luz brilhar na tua vida, o mundo tem que ver que você é diferente.
diferente. O mundo tem que olhar para você e dizer: verdadeiramente, eu vejo algo diferente na vida deste irmão, eu vejo algo diferente na vida deste irmão, porque a luz está brilhando. Aonde chega a luz, as trevas vão saindo, e você tem sido luz aonde você passa. Há uma pergunta para mim e para você: você tem sido luz aonde você passa? No seu serviço? No meio da sua parentela? No meio dos teus vizinhos? Você tem sido luz? Ou essa luz tem apagado? Ou esse brilho que você tem está sumindo da sua vida? O brilho só vai sumindo quando a gente vai se afastando de Deus. O brilho só sai quando a gente não quer mais se aproximar do nosso Senhor. E a igreja tem que entender, Deus não prometeu uma igreja terrena aqui não. A morada nossa não é aqui não, irmãos. Ele está te esperando para as bordas. E só vai entrar nas bordas quem perseverar, quem suportar, quem não negar o nome dele. Tem muitos crentes negando o nome do Senhor por besteira. Tem muitas pessoas negando a Cristo pelo um prazer ou por qualquer coisa. Não, para com isso. Nós temos que se apegar, se achegar ao Senhor. Cuidado que à meia-noite ele pode bater na tua porta, ele pode bater na minha, e ele pode dizer: eu quero tu hoje. Ele pode chegar para você: ó, tu é minha, vou te levar agora. E se não tiver preparado, é um perigo. Você vai bater na porta, fazer que nem as cinco loucas, que nem aquelas cinco mulheres. Vai bater na porta lá, e quando chegar lá, está fechado, parou, cessou. E quando voltar, já não está mais as cinco, porque as cinco estavam preparadas, tinha azeite, tinha conduta, se preparou, parou para aquilo. Você já viu a noiva quando se prepara para casar? É uma arrumação daqui, é uma arrumação de lá, e põe o vestido e tira, e vem uma, embeleza a unha, e vai nos pés, e vem no cabelo, vai na sobrancelha, passa aqui no rosto, vem para cá. Será que a gente pode jejuar também? Pode orar, pode estar lendo a Bíblia, pode estar se achegando diante de Deus? Nós se prepara para tantas coisas na terra e não se preparamos para a vinda de Cristo. Jesus está voltando. As mulheres, quando vai se arrumar, é um perigo, né? Se a roupa não estiver bem, olha, tira. Não é assim, não é? Homem não, já se enfia na roupa, olha lá no espelho, apesar que tem uns que é só Deus, né? Mas homem não, tá com a roupa lá, olhou, a mulher passou, tá bom mesmo, essa aqui tá boa, tá? Mas pra ela, se não tiver bom, né, ela olha aqui, é assim, ó. Essa aqui não ficou legal, não. Ó, olha no espelho. Nós aqui, ó, vamos olhar no espelho e perguntar pra Jesus assim, ó: a minha vida, como é que tá a minha vida, hein, diante de ti, Senhor? Fala comigo. O que que eu preciso mudar? Porque quando nasce uma ruguinha aqui, nós queremos tirar, né? Porque está no rosto, não é? Olha no espelho e pergunta para o Senhor: o que que está faltando aqui dentro do meu coração? Será que eu não tenho uma mágoa? Será que eu não tenho um rancor aqui dentro? Limpa aqui, Senhor, porque eu quero subir. Eu quero ir para o céu. Eu não quero ficar. Quando a gente passar a olhar para o espelho e pedir para o Senhor mostrar onde a gente está errado, o negócio muda, a nossa vida muda. Essa luz não pode se apagar, você não pode deixar, porque quando ele bateu na porta, que as cinco não estavam preparadas, foi um perigo total na vida delas, porque quando elas voltaram, a porta se fechou. Olha, bem-aventurado é o servo que, quando o seu Senhor, no Lucas fala, Lucas relata assim, ó: bem-aventurado é o servo, quando o Senhor vir das bordas, encontrar ele, ó, vigiando. Está vendo que a vigilância tem que estar em todos os lugares da nossa vida?
Você entendeu? Vigiar no abrir e fechar da boca, no olhar, no ouvir, no falar. Guardar diligentemente o quê? A vinda do nosso Senhor Jesus Cristo. Ser zeloso, ser cuidadoso, como aquelas mulheres foi, cuidadosa com as suas lâmpadas, cuidadosa de não apagar o pavio, zelou, cuidou, quando o esposo bateu, elas estavam preparadas. E será que a gente tem sido zeloso pela presença do Senhor? Será que a gente tem sido cuidadoso do Espírito Santo que habita dentro da gente? Será que a gente tem guardado a presença de Deus? Guardado a vinda de Cristo? Talvez você pense que Cristo vai falhar. Vai nada, irmão. Está mais próximo de que você pensa. Está mais próximo de que a igreja está pensando que vai demorar não sei quantos anos. Ele está tão próximo, que a gente tem que ser sóbrio, tem que ser inteligente, tem que guardar. Não vamos fazer que nem a igreja de Tessalônica, que Paulo alerta dizendo, nós não somos como os demais que dormem, mas nós, Paulo vem alertando dizendo, que nós temos que ser vigilante, temos que ser sóbrio na vinda do nosso Senhor Jesus Cristo, porque é o mesmo Senhor que subiu, ele prometeu, o mesmo Senhor que subiu, ele há de descer, ele há de buscar a tua igreja. Então preste atenção, acorda desse sono espiritual que você está dormindo, que não vai mais para o culto de oração, que não gosta das consagrações, que só murmura para que tanta oração. Então por que você come todo dia? Não come também, não bebe água, se não gosta de orar, se não gosta de jejuar, se não gosta de ler a Bíblia, não come também, porque se você não come, como é que vai ficar o teu físico, o teu corpo, a tua matéria? A mesma coisa, quem não gosta de orar, vai dormir. Quem não gosta de jejuar, a tua vida espiritual vai de mal a pior. Se não gosta da Bíblia também, é outro perigo. Se não gosta de estudar a palavra de Deus e de vir para a escola dominical, é outro perigo. Então você vai se alimentar a tua alma com o quê? Com o pecado? Com a mentira? Com engano, com a idolatria, com a falsidade. Não, não é isso que Cristo quer. Cristo quer que a tua lâmpada seja acesa, esteja acesa. Olha, olha o que, é que diz a Bíblia. E tendo ela sido comprar, chegou o esposo e estava preparada, e entraram com ele para as bordas, e fechou, e se fechou a porta, irmão. Quando a porta fechar, não vai ter desculpa para ninguém. Você já parou para pensar? Porque quando elas voltaram, pensou que ia comprar, que ia achar o azeite. Quando elas voltaram e disse, voltaram gritando, desesperada e assustada. E depois chegaram também as outras virgens, dizendo, Senhor, Senhor, abre-nos a porta. Como é que vai abrir se ele já fechou? Abre. E o Senhor responde, e ele respondendo e disse, em verdade vos digo que não vos te conheço.
deu a oportunidade, teve tudo para buscar a Deus, mas não buscava do jeito que era para buscar. Nós temos que olhar onde a gente está errando, aonde a gente está cometendo falhas, porque nós somos falhas, mas nós temos que consertar naquilo que a gente está errando diante de Deus e voltar a ter uma comunhão, porque se eu tenho comunhão com Deus, eu tenho comunhão com o meu próximo. Isso é instantâneo, a minha comunhão com Deus faz eu ter comunhão com o meu próximo. E quando você se aproxima de Deus, você se aproxima crendo que Ele existe, que Ele é galardoador de tudo aquilo. Quando você se aproxima, não é para você se aproximar duvidando ou até mesmo com dúvida. O Senhor olha para aquelas 10, aquelas 5 e olha dizendo: eu não te conheço. Ele sabia quem era ela. E ele vai alertando: vigiai, pois, porque não sabeis o dia e a hora que o Filho do Homem há de vir. É um alerta para a igreja: desperta deste sono, acorda enquanto é tempo. Cristo está voltando, Cristo está às portas. Devemos vigiar, devemos estar firme na perseverança da fé, devemos guardar a fé. Foi por isso que Paulo foi arrebatado, ele dizendo: combati um bom combate, encerrei a carreira e guardei a fé. Cuidado, como foi nos dias de Noé, assim será a vinda do Senhor, que quando ele fechou a porta da arca, não teve que ninguém como entrasse lá dentro. Então entenda uma coisa, nós olhamos para a Bíblia e chegamos a uma conclusão, que você olha para mim aqui, ó. Quando nós olhamos para Cristo, nós vemos uma atitude do Senhor alertando a igreja e dizendo: ó, como foi nos dias de Noé, assim será a minha vinda. Olha, o Senhor usou Noé de uma tal maneira para alertar o povo, entrava aqui e saía aqui. E quando ele trancou a porta da arca, porque não foi Noé que fechou, foi o Senhor que fechou a porta, e só quem abriu foi o Senhor. Então fique atento, porque o dia que ele fechar a porta, ninguém abre, é só ele que vai abrir, é só ele. Jesus está voltando. Como que está a sua vida? Como é que você está vivendo? Porque o cristão não pode ter dois caráter. Ou é um, ou não é um. Ou o brilho do Espírito Santo, ou ele está dentro de você, ou não está. Porque quem tem o Espírito Santo, ela vive em vigilância constante ele, atento à vinda do Senhor. Então entenda isso, se Jesus está nos alertando para a gente estar com a nossa lamparina acesa, está atento aos acontecimentos. Quando você pega a Bíblia, irmão, quando você olha no livro de Tessalonicenses ou Colossenses, que a Bíblia vai dizendo: olha, ele não foi manifestado ainda o anticristo. Olha, há muito anticristo, como João disse, mas Paulo relata dizendo: ele ainda não foi manifestado o anticristo, porque há um que detém ele. Quem é que detém ele? É o Espírito Santo, está detendo ele ainda, dando oportunidade para as pessoas voltar, reconciliar, se achegar até a Deus, voltar como ele era antes e ela era antes, uma mulher de oração, uma mulher que perseverava, um homem que perseverava em oração. Vamos buscar a Deus enquanto é tempo, vamos se achegar a Deus enquanto é tempo, porque já é a última hora, já é o último momento, ele já está às portas, ele vai vir buscar a tua igreja. Não resta mais nada por aí afora. Talvez você está dizendo: não, eu vou fazer isso, eu vou fazer aquilo. Nós faz tanto plano para tanta coisa e não guardamos e não perseveramos, não entendemos que Cristo está às portas.
Então está na hora, irmãos, da gente estar atento à vinda de Cristo. Perseverar. Guarde. Espere. Porque Ele virá. Fique atento. Vigiando em todo o tempo. Ainda que você passe a luta, provações, não largue de Jesus por nada. Não abandone Cristo por nada. Pode se levantar contra ti, mas persevere. Guarde, mantenha a sua lâmpada acesa, mantenha a sua candeia acesa, mantenha os seus lombos cingidos com a verdade, como Paulo alerta a igreja de Efésios, que era para cingir os vossos lombos com a palavra de Deus. Está atento, está perseverando, porque o nosso adversário, ele vem, ó, que nem se fosse possível, ele enganaria até os escolhidos de Deus. Se for possível, ele transforma até num anjo de luz para enganar alguém. Então nós temos que estar vigilante, perseverante, guardando, esperando a vinda de Cristo. Eu não vou mandar ninguém levantar a mão para perguntar quem está esperando a vinda de Cristo, porque eu tenho que estar ciente do que eu estou fazendo dentro da igreja. Não tem outra coisa, porque o que eu estou fazendo aqui dentro é ir para o céu. Eu quero ir para o céu. Não tem outro objetivo. Eu não vim aqui atrás de carro, de casa. Eu vim aqui porque eu necessito. Eu preciso da presença de Deus. Eu preciso ser alimentado. Eu preciso ser saciado. Eu preciso ter uma intimidade com o Senhor. E toda a igreja precisa entender que Ele está pronto para te ouvir. Ele está pronto para te responder. Mas para isso, mantenha a sua lâmpada acesa, mantenha a sua conduta com Ele, seja vigilante no falar, não abrir e fechar da tua boca, guarda o teu pé quando entrar na casa do Senhor, guardar, vigiar, perseverar na tua casa, no teu serviço, na rua, esteja atento, faça que nem Elias. Elias foi arrebatado vivo. Irmão, Enoque andou com Deus e foi arrebatado vivo. É a Bíblia que diz, é o texto que está dizendo. E Enoque andou com Deus e Deus andou com Enoque e não se viu mais Enoque. Foi transladado, arrebatado. Quando eu começo a ler esse texto, você andando dentro do seu carro, em qualquer lugar, Deus te chamar, te arrebatar, levar você embora. E aí? Você está preparado? Ou você ainda tem alguma coisa aqui na terra que te impede? Que está aí, te segurando. Eu não vou salvar ninguém. Quem salva é Cristo. Eu tenho que guardar a minha aqui, ó. Zelar da minha alma, cuidar dela, porque não adianta eu ganhar o mundo todo e perder a minha alma. Eu tenho que te alertar que Cristo está voltando. Aleluia. Isso eu tenho que falar para você. Ele não impôs essa obrigação de pregar o Evangelho, de falar de Cristo. Como Paulo diz, foi imposto. De quê? De pregar a palavra, de levar esse evangelho. Ele está voltando. Paulo alerta a igreja. Paulo deixa bem claro, olha aqui, ó. Ele está voltando. Os que tiveram, os que foram mortos, ressuscitarão primeiro, ó. E nós que estiver vivo, seremos levados, olha, irmão, na nuvem. Seremos levados, arrebatados. Quando ouvir o som da trombeta, esteja sensível aos teus ouvidos, esteja aguardando, esteja esperando, esteja vigiando, zelando, esteja cuidando.
sono. Se você estiver vigiando, você vai embora, vai subir. Bem-aventurado aqueles que partem para o Senhor, aquele que vai. Aleluia! Uia! Narabada calavassuia! Ai, irmão, Daniel disse que uns vão ressuscitar para a sua vergonha e outros vão ser ressuscitados para ser até mesmo um para a vergonha e outros. Imagina a pessoa que teve oportunidade, escutou a palavra e morreu sem Cristo, e no último dia ele ser ressuscitado para a vergonha, porque não deu ouvido a voz de Deus, não deu ouvido aquilo que foi pregado há muitos anos, entrou no ouvido e saiu no outro. E Cristo não quer isso com a sua igreja, com a sua noiva. A noiva não pode andar manchada, a noiva não pode andar suja, a noiva tem que estar limpa, branco. Olhe em todo o tempo, seja alvo os teus vestidos, e nunca falte azeite sobre a tua cabeça. Não deixe esse azeite sumir. Pede para ele limpar as tuas vestes. Ele me de calaçaia, narabada calabada caçuia. Ele me de calavassura e me dá calaçaia. Está na hora da igreja se despertar. Está na hora da igreja acordar. Saia do purão. Purão não é lugar de crente se esconder. Purão é para quem é preguiçoso, para quem esconde de Deus. Sai para fora. Vai para a guerra. A igreja está se escondendo. Como é que a sua lâmpada está escondida aqui, ó? Ó, não pode se esconder uma lâmpada debaixo da onde? Hã? Não pode. Aqui, ó. Lâmpada não anda escondida, ela anda aqui, ó. Em cima. Eu não posso esconder debaixo da mesa. De jeito nenhum. Todo mundo tem que ver Cristo em mim. Aleluia. Todo mundo tem que ver Cristo na vida da igreja. Então entendam isso. Não deixe a sua lâmpada se apagar de jeito nenhum. Passa o que você passar. Você é escolhida. Olha, Cristo diz que desde a fundação do mundo já está preparada a nossa morada. Se a nossa morada está preparada, não resta mais nada aqui, irmão. Não adianta juntar nada aqui. Ajunte lá em cima, porque lá a traça não corrói. Lá não acaba nada. Ajunte tesouro lá, porque aqui a traça corrói tudo, acaba com tudo. Então está na hora da gente estar atento. A trombeta vai soar. Cristo está voltando. Esteja vigiando em todo tempo. Esteja atento a todo tempo. Quando alguém te convidar, vamos para a escola dominical, vá. Se chamar para oração, vá. É o tempo, Deus preparou aquela oportunidade. Se chamou para ir para o culto, vá, não questiona, porque Deus quer algo com você. Você tem que entender isso. Ninguém chama ninguém para ir para a igreja, irmão, assim, de jeito nenhum. Quem é amigo, cuida, zela, quer estar com ele orando, quer estar com ele lendo a Bíblia, quer estar buscando constante. A igreja cresceu assim, oração, crescia na graça e no conhecimento, na leitura, no amor, crescia todo mundo junto dentro da igreja. Então entenda uma coisa: se Jesus está voltando, um alerta para nós aqui nessa noite. Não deixe a sua lâmpada apagar, não deixe o pavio apagar. Vai buscando e ele vai te enchendo, vai orando e ele vai te enchendo cada vez mais, vai buscando e ele vai te fortalecendo, porque é na fraqueza que o poder
poder de Deus vai se aperfeiçoando, você buscando, porque o Senhor falou para Paulo: Paulo, a minha graça te basta, é na minha, é na tua fraqueza, Paulo, que o meu poder vai se aperfeiçoando. Quando tu pensa que está fraco, você está forte. Quando você pensa que está forte, tu está fraco. Olha aqui, diga ao fraco que tu é forte, Joel disse. Você consegue. Busque. Ore. Você não sabe a ferramenta que você tem na mão. Se você soubesse, você valorizava. A palavra de Deus, a oração, que é uma ferramenta grande. E a gente não consegue orar. Quem falar que ora em casa 2, 3 horas dentro de casa é mentira. E a gente devia orar dentro de casa primeiro, né? 1, 2 horas, né? E a gente temos que buscar Deus. Temos que orar. Enquanto é tempo. Temos que vigiar em todo o tempo da nossa vida. Porque se Cristo vir, ai daquele que ficar. Ai. Se você perguntar para alguém se alguém quer ficar, ninguém quer ficar, mas ninguém quer vigiar. Ninguém quer guardar a palavra de Deus ou guardar a vinda dele. Então vamos estar atento à vinda de Cristo, porque Cristo, ele está às portas. A Bíblia, ela nos alerta tanto, já estou terminando, ela nos alerta tanto, de uma forma tão assim que a gente temos que estar atento. Olha o que é que diz, Lucas relata, dizendo: estejam cingidos os vossos lombos e acesas as vossas candeias, sede semelhante ao homem que espera o seu Senhor. Quando ouvi a avó voltar das suas bordas, e quando vim bater, e logo possa se abrir a sua porta, ele dizendo, porque bem-aventurado é aqueles, ó, aqueles, os servos, que somos nós aqui, ó, bem-aventurados são os servos, as quais, quando o Senhor vir, achar vigiando. Em verdade vos digo, cingirá e os fará se assentar à mesa, chegando-se e se... Olha, irmão, o privilégio. Olha o privilégio. Te servir na mesa, o Cristo. Isso é um privilégio para a igreja. Quando você é bem-aventurado, quando você guarda a vinda dele, quando você está perseverando, quando você não nega o nome dele, ele disse: vinde bendito dos meus pais. Olha, possui por herança aquilo que é seus. Senta aqui, ó, senta na mesa aqui, porque eu vou te servir. Ele vai te servir no último dia. Imagina, o nosso Senhor nos servindo, irmão. É um privilégio, é pão guardar a vinda dele, é pão perseverar. Você que está fraco nessa noite, ele está te chamando, ele te fortalece, ele te dá vigor, ele te dá força, ele não quer perder a tua alma. A tua alma custou um preço alto. Guarde. Ele vai te servir no último dia. Ele vai estar com você no último dia. Então guarde a palavra de Deus, obedeça a voz do Senhor, seja vigilante, seja, porque imagina na segunda vigília se ele vir, ou na terceira vigília, guarde, persevere, seja perseverante em toda a sua maneira de viver, seja conduto, fala menos e ouve mais. Quando você escuta mais, você aprende mais. Quando você fala muito, você não aprende nada. Porque você vai ter, vai ter razão de tudo, só você. Mas quando você senta e escuta, você aprende cada vez mais.
E quando você escuta mais, você é mais vigilante ainda no abrir e fechar da tua boca. Isso é um relato que a Bíblia nos ensina. Para a gente ser tardio em falar, ó, e ouvir mais. Guardar a palavra de Deus. Que nessa noite Jesus possa fortalecer a sua vida. Que a sua lâmpada não possa se apagar. Ele está aqui para acender nessa noite. Levante as suas mãos, levante. Seja que nem as prudentes, cheia. Seja que nem as prudentes, que tenha reserva nas suas lâmpadas, nas suas vasilhas. Levante as suas mãos nessa noite. Jesus, Ele quer te encher, quer te revestir nessa noite. Olha, meu Deus, toma nas tuas mãos a tua igreja. Senhor amado, dai força, graça, vigor, Pai. Senhor, onde tiver uma pessoa fraca aqui nessa noite, fortalece. Meu Pai, reveste, meu Deus, das tuas armaduras. Fortalece essa pessoa, dá graça, dá vigor, meu Pai. E enche do teu Espírito Santo, porque nós já está vivendo já, meu Pai, a última hora está próximo, meu Pai. Ajuda, meu Pai, a tua igreja a perseverar. Ajuda a tua igreja, meu Deus, a estar atento, meu Pai, à tua vinda. Oh, Espírito Santo de Deus, nos ajuda, meu Pai, a perseverar, a guardar, a ser vigilante todo o tempo, meu Senhor, em nome de Jesus, nessa noite. Em nome de Jesus, Pai, em nome de Jesus. Que Deus abençoe a todos, amém. Que Deus abençoe a todos nessa noite. Irmãos, tem alguém aqui que quer aceitar Jesus? Tem alguém que quer voltar para o Senhor? Tem alguém? Quem já serve a Deus? Todos, né? Todos. Que Deus abençoe a todos nessa noite, abençoe a vida do pastor, amém? Louvado seja Deus. Vamos receber o pastor, irmãos. Glória a Jesus. Com as palmas bem alegres. Glória a Deus. Amém, igreja? Saúdo novamente todos com a paz do Senhor Jesus. Amém. Senta um minutinho que nós já vamos encerrar já, amém? Glória a Deus, glória a Jesus. Deus é fiel, né, irmãos? Sim ou não? Sim. Amanhã é domingo, né? Mais um domingo. Graças a Deus, né? Até aqui nos ajudou o Senhor, amém? Amém. Até aqui nos ajudou o Senhor, amém? Amém. Amanhã domingo estará aqui o irmão lá de Itaim Paulista, sim, Itaim Paulista. Um instrumento de Deus estará pregando e orando aqui. E eu tenho certeza que Deus estará abraçando vocês aqui. Vem aqui na igreja amanhã com fé. Vem com fé viva. Para que o Senhor possa lhe tocar com brasas vivas do altar. Amém? Estaremos aqui amanhã, começa às 18h. Começa às 18h, convida alguém para estar aqui. Chegue cedo, se tem um lugar para você sentar. Amém? Chegue mais cedo, traga o seu pai, a sua mãe, seu vizinho, as irmãs, convida a sua família. Estarei também convidando o povo para estar aqui. Amanhã vai estar aqui a cantora Josefa, a cantora Flávia. Outra cantora que vai vir, que eu não estou sabendo o nome. Também a cantora aqui da igreja, a Aurélia Larissa. Enfim, vai estar um pregador muito abençoado. E quem vai estar melhor aqui vai ser Jesus, amém? Amém. Vem aqui na frente, aqui, por favor. É, vem aqui. Fique de pé, igreja, por favor. Vamos pedir para Deus guardar a vida dela, vamos? Vamos ou não vamos? Vem aqui desse lado, irmão, mais perto aqui. Não, fica aqui, ó. Demétrio. Estudei com ela, quem não sabe. Chamava ela de Metro, que ela era a autona mais alta da sala. Nossa, acabava com a raça dela. Levanta a mão para cá, igreja. O Senhor está visitando o ventre dela nesta noite.
Quem crê, dá um glória aí. Glória a Deus. Deus está visitando o ventre dela. Vai ganhar em paz, vai vir em paz, porque o Senhor está guardando, amém? Quem crê, dá um grito de glória a Deus. Glória a Deus. Eu estava lá atrás na sala, na mesinha ali da transmissão, e eu vi duas facas cruzadas assim. O que está cruzado está sendo descruzado agora, tá bom? Você crê, irmã? Então levante a mão para cá. Levante a mão para cá. Vamos orar por ela, em nome de Jesus. Fala assim, Jesus. Jesus. Guarda esta moça. Guarda esta moça. Coloca a mão na barriga dela aí, irmã. Pode pôr? Se você não deixar, nós vamos pôr do mesmo jeito. Porque a mão das irmãs é ungida, né? Fala bem um pouquinho mais para baixo. Fala, Senhor. Senhor. Guarda esta criança. Guarda esta criança. Que está no ventre desta mulher. E toda demanda. Levanta a mão para cá, igreja. Fala, toda demanda. Toda demanda. Da macumba. Da macumba. Que cruzou a vida dela. Por um demônio. Que habita por nome. Enchu sete facada. Fala, queima, Jesus. Queima agora, Jesus. Queima mesmo. O fogo está queimando aqui, igreja. Dá glória. Dá um glória aí, vai. Do alto da cabeça até a mente dela, visita, Jesus. Eu repreendo e ordeno. Eu repreendo e ordeno. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Toda a igreja comigo, em nome de Jesus. Sai! Quem grita, amém. Amém. Dá uma salva de palmas para Jesus. Você crê, irmã? Vem aqui, irmã. Já foi embora. Já foi embora. Aleluia. Você crê? Creio. Eu creio pelo sangue eu de Jesus. Creio pelo sangue Fala, de Jesus. Fala, Jesus. Jesus. Me guarda. Me guarda. Em nome de? Jesus. Da glória, igreja. Glória a Deus. Não dá para me fazer nada aqui. Vamos embora. Põe a mão na cabeça. Nós vamos embora agora. Você está cansado? Descansa em casa. Fique de pé. Porque Deus vai lhe abençoar. Glória a Deus. Tem uma pessoa aí que o Espírito da Morte está te rodeando. Diz que vai lhe matar com um acidente de moto. Você é dormir dirigindo. Ah, pilotando a moto, né? Fala, pilotar, né? Isso é, já é acordar no cemitério. Mas o livramento chegou aqui nesta noite. Tem glória, igreja. Tem glória, igreja. Glória. Cada um Deus de uma forma, é ou não é? Tem o que fala, não vou mandar dar glória. Já nós mandar glória porque vai pinicando o diabo. Quem dá glória? E tem uma pessoa aqui que o Senhor está guardando você. Você dá só uma pescada e pum! Ia morrer mesmo, mas o Senhor está guardando, amém? Quem crê no livramento, diga glória a Deus. Glória a Deus. Deus abençoe as irmãs que vieram lá do Cidade de Júlia. Está lá na igreja conosco lá, é benção, né? Tá, gostou daqui? Ou gostou mais de lá? Das duas, né? Aleluia. Amém? Tem glória aí, irmã Rosa? Põe a mão na cabeçona que Jesus te deu, irmão. Quem quiser vir à frente, vem aqui para nós orar por você. Vem aqui todos, hein? Oração final. Vamos, obreiros, ajudando aí. Vem aqui todo mundo, os irmãos de um lado, as irmãs do outro. As irmãs de um lado, as irmãs do outro. Vamos, um obreiro aqui no meio para ajudar aqui. Os irmãos, lá dos irmãos, deixa as irmãs em paz. Põe a mão, vem aqui, irmãs, aqui perto daqui do púlpito, ó. Vem pé do altar, vem pé do altar. Tem glória, igreja? Tem um aleluia, igreja? Vem aqui, pode vir aqui, pode vir aqui, pode vir aqui. Olha pro púlpito. Põe a mão na cabeça agora. Vem, irmãos, aqui, vem, irmãos, vem. Que Deus abençoe vocês que vieram. Amanhã tem mais. Chega cedo para você ter vitória. Amém? Você crê na sua vitória? As portas estão se abrindo para você nesta noite. O Senhor tem uma obra... E ele tem que realizar na sua vida. Qualquer hora dessa, o Senhor vai te dar um banho de sangue. É o sangue de Jesus. E você vai vir para o altar. Tá bom? O Senhor vai lhe dar a chave da casa própria também. Tá bom? Você crê nisto? Quem crê, dá glória a Deus, igreja. Glória a Deus! Chega de pagar aluguel, não? Né? É ou não é? Ou você quer continuar? Aleluia. Então toma posse, que Deus está dando chave aqui nesse lugar. Glória a Deus! Quem viu quinta-feira as mãos contando? Quem viu? Quem viu?
A mulher contando que pagou na zero, em 2021, na moto dela. Deus revelou aqui. Passou 2 meses, já estava na mão dela. 2 meses? Não, quantos meses? Foi 1 mês, né? Acho que foi 1 mês. Não sei, ela falou aqui. A outra foi um carro, vocês viram lá? Deus é bom ou não é? Quem faz campanha tem vitória. Quem vem para a igreja tem vitória. Porque Deus, ele é assim, ele é abençoador e galardoador. Se você aceitar Jesus, você vai ser abençoado de qualquer forma. Mas claro que vai ter luta. Não vou falar porque só vai ser benção, porque não vai ser. Porque nós vamos passar luta, porque nós temos que entrar no céu. Sim ou não? Sim. Quem quer entrar no céu? Quem quer entrar no céu? Então que você não se converteu ainda? Põe a vida... Todo mundo é crente, você não está convertido. Né? Né, irmão? Então Deus vai te dar a casa, a chave da casa própria. Como é seu nome? Tá bom, Diego? Recebe o livramento de Deus, tá bom? Deus está aumentando a sua fé. Cadê? Você está com sua esposa aí? Então, deixa ela passar aí para ela entrar aqui no meio. Vem aqui, irmã. Tem uma pomba gira terrível lutando contra vocês. Pega na mão dele aí. Fala, queima, Jesus. Glória a Deus. Vamos embora? Nessa oração, a pomba gira sai do caminho de vocês. E vocês vão ter vitória em tudo. Vai ter sucesso. Tá precisando, tá não, irmã? Fala aí. Pode chorar, não tem problema não. Jesus vai te dar vitória. Aleluia. Quem crê dá glória a Deus. Glória a Deus. Quem crê dá aleluia. Aleluia. Fala assim, Jesus. Jesus. Me cobre com teu sangue. Me cobre com teu sangue. Deus está cobrindo ela com sangue carmesim. Glória a Deus. Deus está cobrindo ela com sangue carmesim. Aleluia. Está guardando. Aleluia. Deus está guardando. Fala assim, Jesus. Jesus. Queima lá na cama dela. Essa pomba gira. E quer esfriar eles dois. E separar. Fecha o olho aí, moço. Fala, queima, Jesus. Fala, queima, Jesus. Toda a pomba gira que alojou na vida dela. Pomba gira que alojou. A pomba gira que encostou aqui já. Tá rodando aqui. Grita, queima, Jesus. É uma pomba gira sete e sai que luta com eles dois aqui. Levanta só o dedinho, que o seu dedo tem um são. Fala, queima, Jesus. E sai agora em nome de Jesus. Fala, amém, irmão. Amém. Fala, grita amém. Amém. Tá com vergonha? Grita amém também, Diego. Amém. Ei, glória a Deus. É vitória pra vocês dois, né? Tá precisando, tá não? Só luta, hein? Só aluguel direto, hein? Pago aqui, tá devendo amanhã. Mas Deus tá dando a chave da casa própria. Vem aqui. Passa aqui. Vem aqui. Como é teu nome mesmo? Fala para o povo ouvir ele falando o nome dele. Jackson. É o demônio da morte quer lhe matar. Quer lhe matar com um acidente gravíssimo de moto. Você ia dormir. Dorme mais do que acorda, glória a Deus. Mas Deus está dando livramento agora, tá bom, Jackson? Olha para cá. Tá dormindo aí? Tô. Seu filho aprendeu a dormir com você, não foi não? Foi. Nossa, Deus, só dorme, hein? Descruza o braço aí. Quem é a sua mulher? Então vem para cá, Aquila. Passa aí para ela passar. Você nunca vê a mulher doente pelo marido, ela já dá pula, até pula lá, dá para. É que nem a Flávia pelo marido dela. Glória a Deus. O que vocês têm? Vocês têm? O que vocês têm que consegue grudar a mulher assim? Glória a Deus. A minha. Será que ela me ama? Cadê ela? Nem tô vendo ela aí, cadê ela? Põe a mão na cabeça agora. Vamos orar por ele aqui, que tem o demônio da morte que rodeia ele. Leva o livro pra sua filha também, tá? É. Você não tem filha, não? Então recebe agora. Livramento de Deus, que assim, incubada, viu? Mas hoje é uma inveja terrível, um olho gordo que está em cima dela, viu? E é na tua família, viu, que tem um olho em cima dela, viu? Mas Deus está queimando aqui agora. Deus falou no meu ouvido, estou queimando agora, meu servo. Alastu devácia, nagassou de quemendécia. Que coisa linda ouvir a voz do Senhor, irmão. Dá um glória aí. Alastu devácia. Vamos embora, o irmão que pregou, estou indo embora. É que nós temos que entregar o que Deus mandou. Se eu entregar, eu vou levar, eu vou engolir rolo. Sou dragão para engolir fogo. Dá glória, igreja. Glória a Deus. Tem um demônio da morte que rodeia esse homem aqui, mas Deus está guardando ele, em nome de Jesus. Você crê, irmão, aquilo, no livramento dele? Deus vai visitar ele na alma agora. Deus está visitando a alma dele, irmão. Glória a Deus. Levanta a mão para cá. Glória a Deus está visitando a alma dele, a alma. Está aflita a alma. Mas Deus dá um refrigério aqui agora. Glória a Deus. Sim ou não? Sim. Dá glória, igreja. Glória a Deus. Fala assim, Jesus. Jesus. Guarda este homem. Guarda este homem. De toda demanda.
contra a vida dele. Eu vejo uma mulher que ele trabalha dia e noite para tirar ele daquilo também. Olha aí. É uma mulher que diz, eu vou, é meu, não é dela não. Grita, queima Jesus. Meu Deus do céu, eu não vou falar o que Deus está mostrando, porque senão expõe a vida do irmão, mas o Senhor está visitando agora, amém? Amém, igreja? Amém. Fala, queima Jesus. Queima, Jesus! E sai agora em nome de Jesus. Está em paz. Chegou o livramento. Fala amém. Amém. Fala Jesus. Jesus. Me cobre com teu sangue. Me cobre com quem Deus. Grita, amém? Amém! Vamos embora, põe a mão na cabeça. Fala assim, Jesus, Jesus nos guarda, nos guarda, nos livra, nos livra de toda a tentação. Guarda o meu lar, guarda a minha família. Fala, Jesus, Jesus, não tem enfermidade, não tem encantamento, não tem reza braba, que aguenta o fogo de Deus, que aguenta o fogo de Deus, que aguenta o fogo de Deus. Fala assim, Jesus, vai queimando a enfermidade. Deus está queimando o câncer aqui hoje. Grita, queima, Jesus. É oração da fé que cura enfermo. Fala, queima, Jesus. Fala, queima, Jesus. Grita, queima, Jesus. Do alto da minha cabeça até os meus pés. Até os meus pés. Tem um espírito imundo escondido ainda aí. Eu tenho que expulsar ele para nós ir embora. Fala, queima, Jesus. Queima. O Senhor mostrou para mim, ele rodeou aqui, no meio das irmãs. Grita, queima, Jesus. Queima. Toda demanda. Toda demanda. Todo cruzamento. Todo cruzamento. Meu Deus do céu. Queima, Jesus. É para destruir mesmo. Ele veio para matar mesmo. Não está botado no boi não para essa pessoa. Queima. Mas Jesus veio para dar vida e vida com... Levanta a mão para cá, vamos embora. Não vai aguentar o diabo, hein? Fecha o olho aí. Não vai aguentar a serpente que está escondida aí. Levanta a mão para o céu. Fala assim, três vezes, o sangue de Jesus tem poder. O sangue de Jesus tem poder. Hoje é congresso, Deus está aparecendo com o de libertação. Fala, o sangue de Jesus tem poder. O sangue de Jesus tem poder. Fala, o sangue de Jesus tem poder. O sangue de Jesus tem poder. Fala, queima Jesus. Queima. Fala, queima Jesus. Queima. Queima Jesus. Queima. Tira aqui. Queima Jesus. Queima. Fala, queima Jesus. Queima. Fala, queima Jesus. Queima. Fala, queima Jesus. Queima. Fala, queima Jesus. Queima. Solta ela, demônio da morte. Solta ela, demônio da morte. Ó. Chegou aqui. Olha ele aqui. Olha aqui. Olha aqui. Ó. Chegou aí. Tá vendo aí? Ó. Olha o que manda lá na macumba pra destruir ela aqui. Olha aí. Olha aí. É um demônio terrível. Mas hoje ela é livre completamente, irmão. Que coisa terrível aí. Ó. Olha que coisa terrível. Que coisa terrível que quer destruir essa moça. Dá seu grito de derrota aí, já. Anjo, pode encostar a espada. Encosta, anjo. Quem crê que tem anjo aqui? Quem crê que tem anjo aqui, igreja? Grita, queima, Jesus! E Deus vai livrar ela, libertar com hoje. Nunca mais ela cai por terra. Não cai. Quem crê? Nunca mais. Essas cadeias que prendem ela caiu por terra agora. O que domina a mente dela. Pode chegar aqui. O que domina a mente dela. O que domina a mente, já! Já, segura, Obreira. Segura aí. É no nome de Jesus, o que domina a mente dela. Não chegou ainda, não chegou ainda. Não chegou ainda, não chegou ainda. Grita, queima, Jesus. Fala assim, Jesus. Tira o cabelo dela, fala, Jesus. O que vem lá do cemitério. Traz ele aqui. Agarrado pelo chifre. Traz ele, Jesus. Quer ver? Vai chegar. Grita, queima. Três vezes, queima. Queima. Manifesta o que domina a cabeça dela. O que domina a cabeça. O que manda na cabeça. O que manda na cabeça, já. Segura aí, irmã. Grita, queima. Chegou aqui, grita, queima. Queima. Grita, queima, grita, queima, grita, queima. Grita, queima, grita, queima. Grita, queima, grita, queima. Grita, queima, Jesus. Queima. É o que domina a cabeça dela aí, olha aí, olha aí. Queima. Em nome de Jesus, em nome de Jesus. Sai. Quem grita, amém? Fala amém, irmã. Fala amém. Fala amém. Fala amém. Amém. Quem grita amém, Jesus? Amém. Sai em nome de Jesus. Está livre. Fala, Jesus. Leva nós em paz. Com livramento. Com a vitória. Pelo sangue de Jesus. Guarda o meu lar. Guarda a minha família. Pelo sangue de Jesus. Que a graça, a comunhão e a consolação do Espírito Santo de Deus
permaneça em minha vida, em vossas vidas, família e parentela, que esta paz se estenda dos muros de Jerusalém e Israel. Assim cremos e concordamos, todos gritam. Amém! Todos gritam. Amém! Que Deus abençoe. Vai na paz do Senhor Jesus. Quem quiser oração, faça aquilo que...